Bom, galerinha, eu tô aqui no começo do vídeo pra pedir o apoio de vocês aqui embaixo com o seu like, mano. Pra você deixar o like desde já, mano, pra quem tá curtindo essa série e pra série continuar, beleza? Então, mano, vamos arrebentar o botão de gostei, mano. Quero ver todo mundo apoiando e deixando muito like aí embaixo pra série continuar, demorou, galera? Bom, lembrando, tivemos um vídeo no canal hoje de Pixelmon 5.0.1 e vamos ter de Pokémon XY daqui a pouquinho, beleza? Então, fiquem ligados aqui no canal, beleza? Então, eu conto com todo mundo aí embaixo. Aqui embaixo também tem um botão de inscrever-se pra você não perder nenhum vídeo aqui do canal, beleza, galera? Então, mano, se inscreve no canal pra você não perder nenhuma novidade e também ativa o sininho aí embaixo, beleza? Então, meu, fiquem aí com o vídeo. Lembrando que isso daqui é uma, não é uma série totalmente de Naruto, tipo assim, só Naruto, que eu vou reproduzir o anime aqui, não, mano. É bem difícil fazer isso. Vai ter uns tópicos de Naruto, vai ser um survival, uma shinima, vai ser um negócio bem bacana que eu tô curtindo demais gravar pra vocês. Demorou, galerinha? Então, eu conto com todo mundo embaixo, um beijo pra vocês, um abraço e amo vocês. Ah, eu falei que eu não precisava deles pra pegar o pergaminho. Ah, agora eu vou levar todos os créditos. Ah, todos os senseis vão ficar muito orgulhosos de mim. Não foram eles que falaram que eu era uma bosta, que era inútil. Então, agora eles vão ver quem que foi o responsável do time 7 que pegou o pergaminho. Mas eu fiquei bem irritado com aquele tal de Gaara lá. Ah, o cara nem quis me enfrentar só porque era o mesmo pergaminho. Cara fraco, hein? Nem parece o que o pessoal fala dele, que é o cara mais forte da areia. E aquele idiota do Sasuke, que eu consegui pegar e ele não. Ai, meu Deus do céu, viu? Ah, agora eu tenho que achar a Sakura e o Sasuke, né? Que eles devem estar sozinhos e meio que per... Naruto! Ai, meu Deus do céu, falando nela, olha quem nada pra me bater já. Ai, meu Deus do céu. Oi, Sakura! Ai. Naruto! Que foi? Onde é que você tava? Eu tava aqui. Não. Ai, Naruto, você deixou eu e o Sasuke preocupado. Ah, o Sasuke preocupado comigo? Aí eu tava preocupada. Você tava preocupado comigo? Tava. Então quer dizer que você gosta de mim? Não, eu gosto do Sasuke. Ah, eu sei que bem lá no fundinho você gosta Sai. de mim. Se afasta, Naruto. Por quê? Eu sou do Sasuke. Você é do Sasuke? Você... Ai, meu Deus do céu, viu? Tá, vocês estão bem? Porque não pode deixar as duas mocinhas sozinho, né? Você não fala assim do Sasuke. Ai. E nem de mim. Ai, até parece que ele é forte, né? Ele é mais Ai. forte que você. Ah, ele é mais forte que eu? Então, por que eu consegui o pergaminho e ele não? Sozinho, sozinho. Peguei o Como é que você pegou esse pergaminho? pergaminho sozinho. Eu sou muito Ai, bom. meu Deus, Naruto, como é que você pegou esse pergaminho? Eu derrotei uma equipe sozinho. Ai, meu Deus, Naruto, você tem noção do que podia ter acontecido se você não tivesse conseguido? Você acha que eu não ia conseguir? Eu vou me tornar Hokage um dia. E eu não posso morrer até lá. Então eu ia conseguir de qualquer jeito. Ai, meu Deus, me dá o pergaminho. Eu não, eu que peguei. Não, por favor, me dá o pergaminho. Eu cuido do pergaminho. Ah, não, eu cuido dele. É meu, eu ganho. Não, Naruto! Deixa comigo! Ai, por que tudo tem que ficar com você? Porque eu já tô com outro mesmo. Não, o outro tá com o Sasuke. Esse tem que ficar comigo. Não, o Sasuke me deu outro. Ai, meu Deus do céu, por que tudo tem... Eu sou mais responsável! Do que mim, não, né? Me dá Ah! esse pergaminho. Ai, meu Deus do céu! Dá logo, Naruto. Ai! Só se você prometer que vai sair comigo um dia. Ai, Naruto, me dá logo esse pergaminho. Promete que vai sair comigo! Tá bom, Naruto, me dá o pergaminho. Ai, meu Deus do céu, você prometeu? Prometi, vai, vai, De vai. Me dá esse dedinho? pergaminho. Sim, cadê? Ai, toma, ai, toma, ai. Agora eu posso dar ele pro Sasuke, pro Sasuke levar um mérito. Você não vai fazer isso comigo? Aí eu vou. Não. Eu falei que eu sou do Sasuke. Você não vai fazer isso comigo? Eu vou dar pro Sasuke, ele tá com outro mesmo. Mas eu que ganhei esse, eu que derrotei a equipe sozinho, eu que entrei em perigo, eu que fiz tudo e ele não fez nada, aquele idiota. Me dá esse pergaminho, Sakura. Não. Me dá esse pergaminho! O Sasuke é mais responsável que você, sabia? Me dá esse pergaminho! Não.
Se você não me der esse pergaminho, eu vou falar pra todo mundo da aldeia que você ronca quando você dorme. Eles não vão acreditar em você mesmo, você é o Naruto. Então, se você não me der pra quem, eu vou falar que a gente já se beijou pra todo mundo. Mas a gente não se beijou. Beijou sim! Quem que vai acreditar em você, Naruto? Ai, tô ficando. Ai, dá esse pergaminho logo, eu tô ficando irritado. Não, não vou dar, não. Certeza? Certeza. Eu tô ficando irritado com você? Fica, ué. Eu vou Pelo peidar na sua saque. cara quando estiver dormindo! Se fizer isso, você vai se ver Eu comigo. vou esfregar cocô de lama em você! Naruto, O quê? vamos achar o Sasuke. Não, não quero achar aquele idiota também! Vou ficar aqui! A gente precisa achar o Sasuke. Não! Só, até você me dar o pergaminho, eu vou ficar aqui! Ai, meu Deus, toma logo esse pergaminho, Naruto. Ah, você ia pegar pra dar pro Sasuke. E você vai ter que sair comigo ainda. Ah, eu vou sim. Você prometeu. Ai, meu Deus do céu. Tá, vamos achar esse idiota aí. Ah, moleque bobo. Fica se perdendo, nem fica sozinho, sabe? Deve estar em perigo. Deve estar em perigo. Não sabe nem se cuidar. Não fala assim do Sasuke. Ah, você acha que aquele idiota sabe se cuidar? Ah, mais do que você, né? Pelo É. visto. Não foi ele que pegou um pergaminho sozinho, né? Quer apostar quanto que a gente vai chegar lá e ele vai ter outro pergaminho? A gente vai dar o nosso, porque eu vou ganhar o mérito do time 7, que o time 7 é o melhor porque tem a mim. Não é não, Tá bom, velhinha? Naruto. Tá bom, Naruto. Chega. Ai, meu Só Deus. vamos. Ai, que menina chata. E vai ter que sair comigo, tá? Vamos achar esse Eu idiota. não vou sair com você, Naruto. Então eu vou peidar na sua cara. O quê? Vou peidar na sua cara. Ah, vai sim. Ai, meu Deus do céu, tá, vamos achar esse idiota. Naruto, acorda, acorda, Naruto, acorda, Ai, Naruto, calma, calma, calma. Naruto, vai. Naruto, vem. Me ajuda, ajuda, ajuda. Sasuke, ajuda o Sasuke, Naruto. Naruto! Que foi? Calma. Ajuda o Sasuke! Ajuda o Sasuke a fazer o Ai, meu quê? Deus! Naruto, Sasuke, ajuda meu amor! Por que que Ai, eu meu tenho que Deus! ajudar? Que eu... Ele tá mal, ele foi atacado! Ah, eu sei, sabia que não podia deixar aquela... Para, Naruto, é sério! Eu sabia que não É um podia deixar negócio eles... sério, para, não! Ai, calma, deixa eu raciocinar um pouco. O que aconteceu? Calma. Ai, o Sasuke tava. Ai, calma. O que aconteceu? Cara estranho com umas cobras atacou o Sasuke, colocou sei lá uma coisa nele que eu não sei o que que é. Ah, eu sabia que não podia deixar aquele cara sozinho. Por Ai! favor, me ajuda, Você não falou que era mais forte que eu? por favor, Naruto. Não, tá bom, eu vou, mas tá, calma, calma, calma. Não vai apressado assim. O que aconteceu com ele? A gente tava lá e daí um cara viu. Falando de pegar o corpo dele. Aí eles começaram a lutar e ele derrotou o Sasuke. Ele derrotou o Sasuke? Calma, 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 não vai pra ele não, vai pra ele não. Calma, vem por aqui. E ele é forte? Ele é muito forte, Naruto. E ele Ele tá tem umas sozinho? cobras, ele tá. Cobras? Ai, meu Deus do céu, que Ele tá tipo ali, de... ó. Que tipo de jutsu é esse? Ai, meu Deus do céu. Calma, calma, cadê o Sasuke? Sasuke tá caindo ali. Tá, mas ele vai levar o corpo do Sasuke, será? Não sei, Naruto, não deixa. Ajuda o Por que Sasuke. que ele queria o corpo do Sasuke? Tá bom, tô, segura o pergaminho aqui, eu vou lá ajudar ele. Ai, sempre eu que tenho que ajudar esse cara, ele nunca consegue se proteger nunca, né? Ai, tá, eu vou lá! Ai, meu Deus do céu, viu? Tá. Bom, galerinha, o que vocês acharam do episódio? Mano, lembrando que isso daqui é uma série machinima, galera. Então, tipo, não vai ser tudo voltado só pra Naruto. Vai ser uma série survival e machinima, beleza? Então, eu espero que vocês curtam e apoiem essa série aí, beleza? E vocês estão apoiando sempre, mano. Então, se você curtiu, mano, vamos arrebentar o botão de gostei. Vamos, mano, bater muito like aí embaixo, porque eu conto seriamente com todo mundo aí embaixo, beleza? Então, mano, vamos deixar muito like aí embaixo. Bom, o YouTube tá bem bugado ultimamente, galera. Então, mano, vamos ajudar aí mesmo com o like favorito. Mano, não esquece de...
de ativar o sininho aí embaixo, mano, pra você não perder nenhuma novidade aqui do canal, beleza? Porque, mano, ultimamente o YouTube tá bugado, velho. Ele não tá recomendando, então, mano, eu não vou ficar chorando nem nada, mas, mano, é pra você não realmente não perder nenhum vídeo, beleza? Bom, daqui uma hora temos Pokémon XY, fiquem ligados aqui no canal, demorou? E é isso aí, galera. Então, eu conto com todo mundo aí embaixo. Aqui embaixo também tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat. Então me segue lá que é muito importante. E é nóis, galerinha, beleza? Então é isso aí. Um beijo pra vocês, um abraço e tamo junto. Fui!